Foi por amor, por você, que Jesus suportou também a coroa de espinhos. Foi difícil carregar aquela cruz, era pesada demais. E a coroa de espinho feria demais. Soldados cuspiram em seu rosto sem motivo algum. Sabe, amigo, ser afligido com açoite, eu sei que dói demais. Ver toda aquela multidão gritando, crucifica-o, e solta Barrabás e condenando o inocente. Por falar de amor, tente imaginar alguém que diz que tanto ama lhe trair com um beijo. 30 moedas de pratas, esse foi o preço que alguém vendeu um tão grande amor. Cravos cruéis transpassaram seus pés, e suas mãos, como troca por tão grande amor, lhe deram aflição. Em meio ao sofrimento, concedeu o perdão. Houve trevas em meio à luz. Jesus exclamou, dizendo: Deus meu, por que me desamparaste? A terra tremeu, o sol escureceu, o véu do templo de alto a baixo se rasgou. Morreu, foi sepultado, mas a morte não deteu meu Jesus, porque ao terceiro dia ressuscitou com poder e grande glória. Ia Jesus sendo humilhado em uma cruz, a sofrer tão grande dor, mas como ovelha muda, ele suportou, só para reatar a amizade com você, amigo. Foi por amor que Jesus se entregou naquela cruz. Em seu lugar, você não pode desistir de tudo. E se calar, pois o véu está rasgado, podes adorar.